Boa tarde. Seu Dé, tá almoçando, né? Opa. Boa tarde, cheguei na hora boa. Servido? Muito obrigado, nós já almoçamos. Vou fazer a entrevista hoje? Vamos. Vamos? Tem um senhor que tá trazendo um queijo ali. Acho que ele vai trazer pro senhor. Eu arrumo os queijos que o senhor vai fazer. Não, eu já vou filmando já. Eu só vou pedir pro senhor se dá pra desligar o rádio, senão a música entra no vídeo. Pode ser? Agora! Agora? Muito obrigado. Eu vou desligar já. Aí, já tá botando o queijo na balança aqui pra pesar. Eu já vou desligar já. Eu agradeço. Já desliguei. Ô, muito obrigado, seu Dé. Aí você já vai negociando aí. Eu tô só filmando aqui. Tá bom. Pode arrumar. Muito bem. É no quilo, né? É. O senhor já paga à vista, não é no fiado não, né? Não. Aí é bom. Tem uma prata, é essa? Que bom, é de dois. Ah, não tem. É o senhor que faz o queijo, não? É. Viu que comeu uma paçoca? Obrigado. É sua sobremesa? Muito obrigado. Nós acabamos de almoçar também. O senhor não tira nenhuma cesta depois do almoço? Quer descansar um pouquinho antes? Não. Vamos trabalhar, depois descansa. Ô, seu Dé, como que é o seu nome inteiro? Adilson José da Silva. Nascido aqui em Delvi Moreira mesmo? É. Há quantos anos? Nasci no dia 18 de agosto de 42. 42. Fazer 80 anos. 80 anos. E quanto tempo o senhor está aqui nesse armazenzinho aqui? 66 anos. 66. 66. Então, o senhor estava falando que aqui era do pai e era do avô também? Não. Não? Aqui era do senhor, papai alugava, sabe? Papai alugava dele. Aí depois eu comprei dele, sabe? Comprou do senhor. Desse senhor. Mas era um armazém mesmo? Era, antigamente era de batata, sabe? Ah, então era só batata aqui? Batata, cebola, milho, feijão, mexia com tudo. Mas não mexia com produto industrializado, já empacotado, né? Não. Então era, bem dizer, era um entreposto, o pessoal isso, trazia aqui. Exatamente. Ele comprava e ele vendia picado, né? É. No varejo. Mas o tamanho, era esse tamanho mesmo aqui? Não, pra lá. Queimou. Ah, queimou. Aquele prédio que tá ali do lado... Lá que era o depósito. Que era o depósito. Agora ficou só esse pedacinho. Aqui era mais os negócios, então. É. Mas não tinha balcão aqui? Tinha... Ou era... Eu era desse jeito mesmo. Ô, seu Dé, então, o senhor... De que idade que o senhor pegou aqui pra trabalhar aqui? Comprou do pai? Comprou do pai não, comprou do senhor. Ah, 95. 95. Faz 25, 27 anos. 27 anos. O senhor já fez alguma coisa antes, não? De trabalho? Trabalhava na roça. Você trabalhava na roça antes? Trabalho até hoje, mexo com vaca. O senhor trabalha? Tinha marmelo, sabe? O senhor tá brincando? É, não é só aqui, não. Nossa, mas agora já fiquei interessado de ir lá ver lá também. Mas quem... Não, lá é mais difícil. É mais difícil chegar? Que bairro que é?
É aqui mesmo, do outro lado, é melhor, mais difícil, né? Tá certo. Então, mas que tempo que o senhor arruma pra ir lá? Porque diz que o senhor tá o dia Eu vou de inteiro. manhã, mano. Ah, só vai de manhã cedinho? É. 6h30 eu vou lá, aí chego aqui 7h30. Certo. 7h30 eu chego E aqui. já abre aqui. Já, e vou embora 6 horas da tarde. Então, quando o senhor pegou do seu pai aqui, que jeito que era esse lugar? Ainda era entreposto ou já tinha É, esses. Ainda era? entreposto, é. E como é que o senhor começou a variar para fazer esses. 91 para cá. Quando entrou o presidente Collor, Ah. aí teve que pagar imposto no estado, Uhum. sabe? Pagar guarda-livro e tal, aí mudou. Aí eu aumentei. Então quer dizer que o senhor diversificou para poder ter uma sobra para pagar o imposto, é Pagar isso? imposto, Porque exatamente. antes não pagava. Antes não. Era barracão de batata, né? Aí não Certo. pagava. Aí o senhor comprava o que eles traziam e vendia Vendia. picado, assim, para quem vinha. Não, papai fazia praça no Vale do Paraíba. Ah, ele levava para as cidades lá? Levava. Uau! Ele tinha que transporte caminhão? Tinha um caminhão. E o senhor ia junto com ele às vezes? Não, Não. eu só ficava aqui. É. Tem um irmão que ia junto, sabe? Ô, seu Dé, os produtos que o senhor foi botando aqui novo, né? Como é que o senhor foi escolher, né? As pessoas vinham pedir para o senhor? É. Ou o senhor foi. Arroz, feijão, pó de café, tá? Então, esse é as primeiras É, necessidades. então, é só é gêneros de primeira necessidade. Então, mas lembra daquela sandália baiana que o senhor falou que ia limpar da outra vez? Tá lá Ah, ainda, né? tá ali aí. Eu vou Aquilo lá não é lavar ela. bem primeira necessidade, né? Não, aquele não é. Ele É. vende pouco. Então, mas aí o senhor foi colocando as coisas aqui, né? Exatamente. Mas então, e aí? Como é que é isso aí? O senhor que vai atrás comprar ou os vendedores vêm Não, o aqui? vendedor passa aí. É. É, precisa ir atrás. Viu? Vai estar tá fechando. Hoje está fechando as contas aqui direitinho. Dá para fechar. Dá. E a roça o senhor faz por gosto ou também é um Por pouco gosto. por gosto? O senhor tem alguma coisa que é da sua roça para cá, não? Que o senhor traz para cá? Leite. O leite. O senhor vende leite aqui? Vendo. Então, senhor Dé, o senhor falou que antes de fazer aqui, o senhor trabalhava na roça mesmo, né? O que que o senhor fazia na roça? Mexia com marmelo, com vaca, sabe? Mas o marmelo disse que deu uma doença aí uma época, É, foi isso? aí depois acabou. Foi isso que parou? Foi. Como que era assim quando o senhor era criança? Vocês moravam nesse lugar que o senhor trabalha hoje, não? Não, do lado de lá. Para outro canto. É. E aí, como que era a casa de vocês? O que que vocês comiam? Arroz, feijão, porco, carne de vaca, tudo. Tá? Canjiquinha, angu. Mas tinha geladeira para guardar isso? Não, antigamente não. Como que vocês A guardavam? carne guardava na lata de gordura. A carne de vaca também Não, guardava? de vaca comprava e já destruía Já ela. destruía ela. Mas o porco vocês criavam lá? Porco criava. O senhor lembra o que que dava pro porco para comer? É, tinha moinho, moía o milho, dava fubá. Da fubá. Fubá com soro. Ah, do leite, tá. É. Do queijo vocês Do faziam. queijo tirava o soro, fazia aquele angu e dava. E o que que vocês plantavam lá mais? Milho, feijão, Abóbora. abóbora, muita abóbora, Chuchu mandioca, dava meio largado hein? também. Chuchu? Chuchu, ah, isso tem de montão, né? Todo lugar Dava tem. meio sozinho, né? Não, tem que plantar, não dá sozinho, não. Tem que plantar Tem que também? plantar, lógico. Mas o chuchu, uma vez que o pé deu, já vai caindo e vai brotando ali embaixo também, né? Brota. Mas os porcos seu era criado no chiqueiro de mangueiro de porco ou era criado no chiqueiro mesmo? É, tinha o Pasto de mangueiro, porco. tinha o pasto de porco, Tinha um pasto de na porco. época. Agora não tem mais. Aham. Na época tinha. Uhum. E a casa de vocês, que jeito que era? Fazenda antiga, sabe? Era de pau a pique. Ah, ele pau a pique. Era. Mas era com assoalho levantado assim? Ah, era. Tinha um Tinha porão o embaixo? porão. Tinha sim. Que guardava embaixo no porão? É, arreamento de tropa. Realmente. Mas por quê? Porque o pai levava as coisas de tropa? Antigamente era com burro, né? Quando era É. menino. O senhor chegou a ajudar o pai? Muito, o avô. O avô Ajudava que o avô. mexia mais com É. isso, né? A casa de vocês era coberta com o quê? Com telha ou Telha. não era de sapé, não? Não, não. Telha. E o seu primeiro trabalho, seu Deck, o que foi? Mexer com vaca.
depois que eu vim para cá. Buscar as vacas no pasto. E tirar leite. Tirar leite. É. Vocês tinham sapato naquela época ou não? Não, andava de pé no chão. Pé no chão. E a roupa, quem que fazia? A roupa fazia em casa, minha avó era costureira, minha mãe. A avó era costureira. Mas era roupa com aquele saco que fazia? Fazia de saco, fazia, comprava na loja. Tecido. É. Tá certo. O banho que vocês tomavam, que sabão que era? Caixa d'água, sabão. Caixa d'água? Tomava banho na caixa d'água. É. A água chegava dentro da casa, não? Não. Era só lá, tinha a caixa d'água, né? Sei. A água tinha bastante. Aham. Sobrava. Sobrava. Eu perguntei pro senhor, vocês usavam sabão de cinza pra se lavar, não? Ah, usava sim, sabão de cinza, depois que apareceu o sabonete. A mãe fazia, não? Fazia em casa. Fazia em casa. É. E o azeite de mamona a mãe fazia também? Fazia. Você lembra dela fazendo, não? Ah, é um processo, não é muito fácil de fazer, não. Pois é, porque tem aquela coisa que diz que não pode chegar perto, não pode chegar gente de fora. Não zanga o sabão. Zanga, né? É isso aí mesmo. E a criançada também não podia chegar muito perto. Não. O senhor chegou aí na escola, seu Dé? 4 anos. O senhor fez até o 4º ano, então? Tirei diploma, tive 4 anos na escola. Mas o senhor foi porque o senhor queria ou porque... Não, tinha um grupo, né? Não, mas assim... 1900, não, o pai punha a gente na escola, tinha que estudar. Meio que obrigou a senhor estudar. Pelo senhor, o senhor teria ido, não? Não, aí eu não ia, não. Não queria, não? Não. Mas foi bom, não foi? Foi. Alguma coisa? Aprendi muito. É. 4 anos na escola dá pra aprender. Não, mas além de ler e escrever, o que, que o senhor aprendeu? Hein? Porque até o 4º ano a turma costuma falar que aprendeu a ler, escrever e fazer conta. Isso, mas foi que eu aprendi. Então. Depois o mundo ensinou o resto, né? A escola do mundo. A escola do mundo. Aprenderam. Quando o senhor era criança, o senhor imaginava como que ia ser a sua vida, não? Não. Não gostava sonhava. De jogar bola, caçar passarinho. Já trabalhava. Já trabalhava? Já. O senhor lembra com que idade o senhor começou a trabalhar? 7 anos. 7 anos. Lembra qual que foi o primeiro trabalho, não? Meu serviço era tratar de porco e mexer com vaca. Mas o senhor ajudava na mangueira do vaca? Ajudava. Ajudava ali dentro? Ajudava, sim. Mas o que, que o senhor fazia? O senhor amarrava os bezerros? Juntar vaca, tocar bezerro. Tocar bezerro. É. Mas o senhor tirava leite ali, não? Já tirava. Com 7 anos? É, já tirava leite. É, mas ele tem que fazer força, tem, né? A mãozinha não, da criança... Mas tem a vaca da tirada mole. Ah, da tirada mole. Ela é facinho. Tá certo. Tirada dura não tirava, não. O senhor falou que o pai mexia com marmelo. Vocês faziam doce lá, não? Não, vendia pra fábrica. Tinha fábrica de polpa. A colombo e a sica aqui? Colombo, sica, fruticultora, peixe. A peixe também tinha aqui? Tinha. Eles iam buscar lá, não? É, não, a gente levava na tropa. Vocês levavam na tropa? É. E aí chegava aqui, de certo, pesava tudo? Exatamente. Mas eles pagavam igual o senhor pagou o queijo aqui na hora, será? Não, não. Vai não. Juntando pra pagar não sei quando. No final. E o senhor... Tá chamando o senhor, não? Opa! Tudo bom? Joia! Dá licença! Pode trazer! Tá aí, Pablo. Opa. Chega pra cá! Dá licencinha! Opa, põe pode em cima aqui pra ver. E aí, acabou. Quanto? Deu 26 só, Adilson. Trocado. Segura. Deixa eu anotar o senhor aonde? Aí, em cima aí. Opa, aqui mesmo? Tá certo. Adeus. Obrigado, viu? As ordens. Bom trabalho, tudo de obrigado. Bom pro senhor. Boa sexta-feira. Tá legal. Com Deus, gente. Op, chega! Chamou o senhor, ó. Tá chamando lá fora? Vem. Vai lá, vai lá. Op! Tá. Está encomendado para amanhã. Vamos ver se não vai falhar. Não, tá certo, tá certo. Eu encomendei para amanhã, vamos ver. Ah, não tem notícia dele, não. Não. Tem, não. Obrigado. Vamos lá. Opa. Opa, cuidado. Opa. Vai. Eu posso filmar o senhor? Eu tô fazendo um documentário sobre ele aqui. Pode. Esse daqui tem história, esse daqui. Tem, mas ele tá meio travado, não tá contando, não. Trabalhador, a vida inteira.
Escuta, o que, que você trouxe aí para vender? Carne seca. Carne seca. Carne seca. É. O senhor que prepara mesmo? É, eu mesmo. Ah, é? Mas é de vaca ou de... De boi. De boi. De boi, boi. Vai. Boi, boi. Foi junto, né? Tá. Quanto foi a linguiça? Linguiça foi 125. Mas carne de vaca, precisa guardar na geladeira? Carne seca precisa guardar na geladeira? Não preciso, né? É melhor. Bom, ah, por causa de... Conservado. Conservado. Tá. Agora? Terça atrás. Terça é a linguiça. Conta a história do senhor, pois. Tá aí, ó. Tem de tudo, que não. Tem de tudo. Ainda não rodamos aí pra ver o que, que tem. Nós só andamos assuntando a vida dele só. Opa! Você vende faz tempo pra ele? Ai, faz tempo. Já. Faz tempo? Sai bem a carne. Sai. Aqui. Linguiça defumada meio boa. É. Você deixou linguiça aí? Tem, sim. Tem também. Legal. Obrigado. Põe na Rede Globo, daí lá. Não, vai sair no YouTube. Põe na Rede Globo. O que deve fazer pra ajudar ele? Não, claro, com certeza. De repente o pessoal já sabe onde é e vem aqui. Isso. O senhor disse, eu vejo que o senhor é um bom pagador, porque já veio três aqui e o senhor pagou na hora. Eu gosto disso, acho bonito isso. Não é aquela coisa, ah, vem aqui. Deixa no fim amanhã, do mês, né? Nós estávamos até falando disso, né, do marmelo. O senhor não mexe com cheque, essas coisas? Nada, não gosta. Celular o senhor tem? Não. Também não tem. Por causa do quê? Aborrece muito. Aborrece a gente. Perturba, né? Ele ajuda e atrapalha. É, né? Mas então, se a pessoa quiser falar com o senhor, tem que vir aqui. Tá certo, é bom. Eu já soube de gente que deram o celular de presente, a pessoa pegou, e aí ficou recebendo aquelas ligações, jogou, pinchou no meio do lago o negócio. Falou, não quero saber esse negócio aí. Borrece mesmo, né? Então, seu Dé, eu queria que a gente rodasse aqui pra ver o que, que tem de produto aqui, porque tem muita variedade, né? A gente fica arroz, meio... feijão. É. É. Olha lá, arroz. Arroz, tudo aí. É aqui, ó. Vou mostrar aí. Olha lá o arroz. Opa, vamos lá. E esse arroz? O senhor tem arroz na casca ou não tem? Não, não. Não mexe com isso. Feijão empacotado e arroz empacotado. Tudo empacotado. Mas de primeiro não era, né? Não, não. Antigamente a gente pesava. Ó, isso aqui é coisa meio que aparece no bar, né? Aqueles pão. É. Aqui é paçoquinha. Paçoquinha, bolachão. Qual que é o bolachão? Qual que é o bolachão? Bolachão é esse quadrado. Aqui em cima? É. Olha só. Aqui é guloseima para as crianças. Isso, exatamente. Bala. Isso. Agora, uma coisa que eu vi. Isso aqui é piso de madeira, né? É. É o piso antigo ainda. É. Esse é antigo, não teve que mexer. É. Né? Olha que linda essa farinha. Opa. Farinha do munjolo. Nossa, essa aqui eu acho que eu vou querer levar uma. Farinha do munjolo. Isso aqui é uma delícia. Não, eu já vi a cara dela, já gostei. Eu gosto desse flocos grande assim. É. Muito legal. Aí, ó, chegou mais um cliente aí. Boa tarde. Boa tarde. É o Carlinho. Hoje tem. Tem. Levar um, né? Esse aqui é seu. Não, deixa separado aí pra mim. Esse aqui eu já põe. Eu só não vou pagar o senhor agora porque eu tô filmando aqui. Não, não é problema. Batata pro João Carlos, viu? Batata, eu dou uma sacola que vai arrumando, tá? O senhor pode aparecer no vídeo? Eu tô fazendo um documentário sobre ele. Tudo bem? É, tá bom. O senhor veio comprar o quê? Batata? Batata, queijo. É, o Dé tem de tudo, né, Dé? É. Aqui é a sessão de hortifruti, né? Aí, vive aquela caixa pra mim, por favor. Essa aí. Ai, essa aqui já tá com o João Carlos com medo. Não, tá certo, pode ir. Vou baixar aqui, ó. Muito é, o atendimento, mané. Pronto. Aí, pronto. Missão cumprida. Missão cumprida. Agora vai pesar, né? Boa. Que quilo, cara? Que quilo? A mão queijinha. E um repolho. Como que é o nome do senhor? Carlos. Seu Carlos. É. Por que, que o senhor vem comprar aqui no Dé? Mais perto da sua casa? É amizade ou é o preço? É, o Dé tem de tudo e o preço dele é bom e ele vende mercadoria boa. Ah, é? Ah, que legal. Ele vende puro. Vende puro? As coisas da roça, natural mesmo, né? É. É. Vai encontrar coisa da roça é mais fácil aqui então. É, aqui é mais gostoso.
Aí, meu. Poder marca tudo de povo, vem pagar você. Sem problema, viu? Aqui compra com dinheiro, sem dinheiro e as coisas puras, coisas naturais da roça, sabe? É, compra sem dinheiro só os conhecidos, né? É. Aqui, até logo aí pra vocês. Falou, boa tarde. Aí vai anotando. É. Pronto. Notado. Marcou. Ô, seu Del, tô vendo uma peça aqui que eu quero saber o que, pra que que serve. Gancho pra espichar arame. Isso é gancho pra espichar arame? É. Nós tava pensando que era canguinho que botava em bezerro, não é não? Não, não. Esse aí tá até do que tamanho de cabra, né? É. Meu? Esse aí é gancho. A gente põe no arame, opa, vai enrolando e espicha ele. Tá. Oi! Quanto que eu repolho? É dois! É dois mil réis. Como é que você calcula o preço? A pessoa traz aqui... Eu compro e ponho o preço. Eu sei, mas eu tenho que lembrar tudo, porque não tá escrito. Mas e o cérebro? E o cérebro tá funcionando bem. Ele é ligeiro. Ô, Dé, dá duas cabeças aí. Essa aqui é as mulheres que querem, ó. Ele é ligeiro, sério. Duas cabeças. Olha lá, já arrumou até um vendedor aqui. É. Aqui só... É nos trinques. A memória tem que estar boa. Aí, mesmo, meu amigo, eu vou botar um pra ti. Um eu vou dar um docinho, porque eu não tenho prata, cara. Quer ver? É, cara. Deixa outra hora com calma, né? Faz a conta tudo aí. Então tá, não desconto lá na sua conta. É, tá? Viu? Conta. Certo. Então até logo, um. Até tchau, logo. Seu cara. Tchau. Legal. Bom, vamos pra essa sessão aqui. O senhor vende mais coisa aqui. O senhor vende bota. Bota, laranja, tomate. Vassoura. Vassoura. Peneira já não dá pra vender porque não, aquela é de mulher vilha. Aquela é do gasto. Mas o senhor usa ela ainda? Daquele jeito que tá mesmo? Uai, tá boa. Aí traz a ervilha na base ou você debulha aqui? Ela. O senhor que debulha mesmo. É. E o ovo caipira, não acha, mãe? Eu tô vendo um ovo branco ali, ó. Só tem branco hoje. Pois é. Tava bom de ter ovo caipira aqui, né? É, mas não tem, fazer o quê? E esse negócio aqui escondido aqui? Que negócio que é esse aqui? Como é? O que, que é isso aqui? É mugango? Mugango. Mugango? Esse é o mugango. Mugango maduro. É. Come aquilo lá assim? Dá pra comer ainda? Faz doce. Ah, faz doce. Porque o verde dá pra comer igual a abobrinha, né? É, exatamente. O que faz mais que o senhor vende aqui? Pilha, cola Super Bonder. É. Garrafa térmica. Vendo. Agora, vamos falar dessa coisa aqui? Essa palma aí. Conta isso pra nós. Palma Benta. Palma Benta. É o senhor que leva no domingo que vamos lá? Exatamente. Pode ser qualquer folhagem ou tem não, que ser? Não, não. Esse é coqueiro, né? Mas tem que ser uma palma mesmo. Pode, mas levar um ramo benta. Benze também. O senhor é muito religioso, não? Graças a Deus. Desde criança? Nasci católico e vou morrer católico. É. O senhor vai na missa ainda, não? Vou. Confessa com o padre e tudo, opa, não? Opa. É? Vai domingo na missa? É. E na quaresma? O senhor respeita a quaresma? Não? Respeito. Respeita como? Que jeito? Igual o jeito antigo ou já está mais adaptado, moderno? Não, mais no sistema antigo. Mas então o senhor não come carne na quaresma inteira? Não, como sim. Mas antigamente acho que não comia, sexta-feira, né? Sexta-feira não. Sexta-feira não. Não. Mas então o senhor nem abre aqui também, né? Na sexta-feira nem abre. Não. E na Semana Santa... Abre ou não abre? Abre. Abre também. Abre, sim. Tá certo. Como, antigamente não era mais rígido isso? Era. Era. Oh, sem dúvida. O senhor casou ou não? Teve filho? Dois filhos, cinco netos, três bisnetos. E como é que é o jeito da educação? Porque diz que antes era mais... Ah, antigamente era mais severo. Curta, né? Agora hoje em dia mudou, né? O que o senhor acha disso? Ah, pra mim, não serve. Não serve? Não. Mas pros jovens serve? Serve, lógico. O seu Dé, como que era antigamente aqui, Delfim Moreira? Porque deve ser... Hoje deve estar muito maior do que antes, né? Ah, sem dúvida. Antigamente, o forte aqui era marmelo. Frutas. Mas tinha outras... Ameixa, pesco... Mexico, lavoura, batata. Batata, feijão, milho, abóbora. É o forte daqui.
Então, mas o tamanho da cidade era outro, né? Era menos. Quanto o senhor calcula assim? É... Naquele tempo tinha uns 3 mil habitantes. Hoje deve ter quanto? Uns 12 mil. 12 mil mais ou menos, né? É. As casas eram diferentes também? Tinha casa de barro aqui na cidade? Tinha. As ruas eram calçadas ou não? Não, mas depois foi calçada. E assim, agora vou fazer uma pergunta delicada. Os povos de fora que vieram chegando aqui, o que, que o senhor acha nessa chegada, né? Porque tá tendo muita gente de fora comprando aqui, né? Sim. Tem muita gente boa, mas precisa ficar de olho vivo. Tem que ficar de olho vivo. Pois é, eu já morei em cidade pequena, eu já cheguei a esquecer minha bicicleta em frente de casa, ficou 3 dias lá. Ninguém carregou. Exatamente, é. Hoje dá pra fazer assim aqui? Não. Já não dá mais? Não. Antigamente dava. Se deixar, no outro dia já foi embora. Não, outro dia é muito tempo. É. o senhor faz tempo que o senhor tá aqui, eu não vejo o senhor fazendo outra coisa, mas o senhor imagina o seu futuro, assim, se o senhor tiver saúde, fazer outra coisa? Ou que o senhor não. Quer continuar não, aqui mesmo, não, né? Não, de jeito nenhum. Eu acho que o senhor faz parte daqui, né? Faço. Legal. Então, se as pessoas vierem aqui em Delfim Moreira e quiserem comprar um queijo fresco, uma linguiça, dá um endereço para as pessoas. Como que é esse aqui? Aqui é bairro Kakendi. Kakendi. É. Aqui é a Avenida do Encontro? É, a Avenida do Encontro. Logo na entrada da cidade, do lado esquerdo. Isso. Se não prestar atenção, passa, porque passa não tem direto. Placa, né? Não tem. Então tem que perguntar onde que é, né? Exatamente. Então tá bom, tá jóia. Ô, seu Del, acho que era isso aí, viu? Pronto, resolvemos, seu problema. Foi fácil. Tá aí, meu companheiro. Eu pensei que o senhor ia falar mais, contar uns causos antigos, umas histórias de assombração. Acho que tá bom isso aí, né? O senhor não lembra nenhuma história de assombração? Não. Nunca viu assombração? Não, nunca vi. É sério? É. Ah, e Pedro Malazarte? Não, esse é fantasia. Ah, agora o senhor vai falar pra mim o que é isso aí. É um chazinho de erva cidreira? Não. Isso aqui é água com folha de sete sangria. Pra é bom quê? É bom pra afinar o sangue. Mas o senhor tem algum problema de saúde, não? Não tem. Não toma remédio de farmácia, nada? Não. Mas o senhor ferve o chá? Não, eu só põe a folha. Só deixa ali a folha? Deixa a folha ali. A sete sangria é aquela que dá umas florzinhas meio miudinhas, assim? É. Essa. Tem um cheirinho forte. Sete sangria, não, só dá no campo. Tá certo. Bom, então eu agradeço o senhor. Agora eu quero saber, quanto que custa esse saco aqui? R$10. R$10. Então vamos ver se eu tenho trocado aqui. Ou se... Tem que ter... O senhor tem troco se precisar, não tem? Tem. Vamos ver aqui. Eu tenho 20. Tá aqui. Pode ser? Pode. Opa. Obrigado. Obrigado, seu Dé. Eu gostei muito do seu armazém, só que eu achei que o senhor estava muito econômico nas respostas. Eu achei que o senhor ia falar mais. Será que a câmera assustou o senhor? Não assustou, não. Não? Mas tá bom já. Tá bom já? Já falou alguma coisa, tá bom. Já abriu a boca, já falou alguma coisa. Tá bom, seu Dé. Deixa eu cumprimentar o senhor aqui. Obrigado, viu? As ordens. Falou. Desculpa interromper seu sossego aí. Não, tá tudo tá certo. Tá jóia. Obrigado. Valeu, meu amigo. Você vai sair aqui fora, não? Daí eu vou fumar o seu aqui. Aê! Ele foi muito econômico na resposta, gente do céu. Esse homem parecia que falava na hora de perguntar, ele não falava. O senhor não ficou com vergonha, não, né? Não. Nunca tive, tá? Nunca teve, né? Não, mano. Legal. Obrigado, então. Valeu! Aí, o Cris gostou da farinha e vai levar uma também. Aí, lá. Já paguei, né? Já pagou. Beleza. Tem que pagar essa agora. Aí, ah, essa? Ah, já pagou? Eu dei pra você o dinheiro. Pagou, já pagou. Não paguei pra ele. Aqui. Obrigado. Obrigado, César. As ordens. As ordens. Vamos com as farinhas. Vamos com as farinhas.